Poxa, salve galera, beleza? Sou Milton Félix. Esse aqui, dessa vez aqui, ó, fizemos um tagimão, tá bom? Esse tagimão colocamos aqui no circuito TBTEC, captadores da TBTEC JJ ativos. Ó, deixa eu fletar o baixo aqui, né? Ó, fletei agora ele aqui. E, ó, tá ligadinho, ó. Não tem hammer, aquele... Não tem nada disso daí. Esse baixo, eu acho que na época fizeram ele para poder competir com o TRB, né? Então você não podia comprar um TRB, você compraria um Tajimão que tem um bração bem largão. E para tocar com esse baixo é muita treta. Mas vamos lá. Eu vou aqui tentar pra mostrar para vocês, né, os timbres dos captadores com o circuito TBTEC Prodigy, tá bom? E espero que vocês gostem. Eu curti pra caramba. É, ó. Aqui o baixo está flat, como você sabe que o flat ele é parado aqui no meio, tem uma paradinha no meio aqui do potenciômetro, quando você gira o potenciômetro ele dá uma travinha aqui no meio, então esse aí o baixo está em flat, tá bom? Vamos começar pelo agudo, ó, agudinho, vou tirar o agudo do baixo, ó. Vamos acrescentar o agudo todinho, ó, no talo aqui, ó. Ó. É. E o legal dos captadores da TBTEC é que não tem ruído, não tem chiado nenhum, tipo aquele hammer. Olha lá, ó. Quietinho. Certo? Voltando o agudo para o meio, aqui no meio fica o médio, seu abestado, peguei você, ó. Ó, vamos tirar todo o médio do baixo, certo? Ó. Tirei todo o médio, vamos voltando, ó. Parou no meio, acrescentando o médio, ó. Eu acho que esse baixo na época não chegava nem perto disso, hein? Eu não cheguei a ligar o baixo antes, porque tava todo desmontado e tal, né? Então, sem corda, sem nada, então assim. Então, não tive nem como testar o baixo antes para dar uma referência para vocês. Bom, aqui, primeiro, esse primeiro aqui, ó, de últimos aqui, é o grave, né? Ó, vou zerar todo o grave do baixo. Ó. Voltando agora o grave e acrescentando ele. Fica um baixo bem versátil pra você tocar um reggae, um forró. É, ó. O sustain também, ó. Ó. Aí,
Espero que vocês tenham curtido para caramba, porque eu gostei. E, como sempre falo para vocês, eu recomendo o TBTEC, tá bom? Recomendo vocês sempre o TBTEC. Para comprar os captadores, os circuitos, tem que entrar em contato com o Thiago TBTEC, tá bom? Eu sou aqui de São Paulo, o Thiago TBTEC é quem fabrica lá no Rio de Janeiro, tá bom? Então, para clientes aqui de São Paulo, Zona Leste, né? Tem gente que vem de longe para cá para instalar também, tipo de Bauru, por aí adiante, o pessoal viaja bem longe para poder instalar, tá bom? Então, aqui em São Paulo, eu somente faço a manutenção do instrumento. Eu monto o baixo, regulo certinho, ponho os captadores, faço blindagem, tudo certinho. E no final, compro para vocês o som, a qualidade do equipamento. Certo? Então, para comprar, tem que falar com o Thiago lá, TBTEC, tá bom? E quem quiser instalar comigo, eu estou aqui em São Paulo para vocês aqui, tá bom, gente? Tamo junto sempre, tá bom? Espero que tenha curtido. Esse aí, ó, é o Tajimão, anos 90, tá bom? O Tajimão do bração bem largão. Coisa linda.